Oficina do Convento, Associação Cultural de Arte e Comunicação. Relembro os 2 minutos para cada apresentação. Boa tarde. Falarei em português porque faço mais facilmente o pensamento. Ora, venho de Montemor Novo, a Associação Oficinas do Convento insere-se desde há 22 anos num território de baixa densidade. É um espaço que ocupa um convento, como o espaço do tempo também ocupa outro convento em Montemor Novo, que aliás é em si um ecossistema cultural bastante diverso, tendo vários organismos a trabalhar com o mesmo fim em diversas áreas e tecnologias. É um espaço de residências artísticas, temos domínios tecnológicos como a fotografia, a serigrafia, a área da cerâmica, que é quase a gênese da criação da associação. Dirigimos 3 espaços de acolhimento de residências e de ateliê, de espaço de trabalho. A fabricação digital está neste momento a ganhar uma dimensão, um relevo bastante, bastante forte, tal e qual como a arquitetura em terra. Definitivamente a cerâmica, como área de investigação associada à produção do tijolo tradicional, com novas perspectivas de encarar o modo do tijolo, tanto na arte contemporânea como também em arquitetura e em design. E, portanto, estamos sempre abertos a novos contactos que nos vão enriquecer e irão enriquecer esses que vêm também. Procuramos parceiros, de alguma forma, gênios do nosso ser. Gostaríamos, uma coisa que eu acho que temos para explorar aqui, é a ideia de sermos ilhas, de certa forma. Os lugares muito isolados são ilhas, e daí fazer a germinação com outros sítios. O que é que eu tenho mais para dizer, que agora fica baralhado com a questão do tempo? Temos o nosso projeto que vemos aqui a apresentar, é uma coisa, não vimos apresentar nada, obviamente. Estamos a tratar de uma intervenção, bem, se calhar melhor é falarmos lá fora que está.